Saudações egípcias, Brasil! Sou eu, arroba Renata Locutora, e hoje nós vamos fazer um tutorial, que é um tutorial que eu fiz para o site Petiscos. Eu sou colaboradora de beleza de lá também, tá? Eu trabalho lá com a Peti, com a nossa ruiva querida. E esse tutorial, eu fiquei com vontade de fazer ele aqui também, porque eu queria mostrar para vocês as sombras da paleta The Balm, que é essa paleta aqui, ó. Foi com ela que eu fiz. Não terminei os olhos ainda, tá? Eles estão quase prontos. Então, ó, aproveito para mostrar a The Balm. Gente, olha a paleta linda do mundo. Ela começa assim, ó. Ela vem assim, fechadinha, tá? Fechou, ó. Tem uma moça linda aqui viajando, uma fugitiva, eu tenho certeza. Olha a cara dela. Não confio em você, amada. Fugitiva. Vem. Aí quando você abre, ela vem assim, fechadinha, como eu mostrei. Aí quando você abre, você se depara com três batons lindos que podem ser usados como blush e batom, claro. Você pode usar ele com um blushzinho aqui assim, cremoso, ou como batonzinho. E você vê depois essas maravilhosidades. Olha a pigmentação e as cores dessa paleta The Balm. Olha isso, gente. Eu vou fazer depois um vídeo só sobre elas, tá? Vende na Época Cosméticos e comprando com o meu link de descontos, você vai ganhar não apenas descontos, que é 10% de desconto, vai ganhar frete grátis, vai ganhar amostrinhas. Bom, agora vamos parar de falação e vamos à nossa maquiagem. Então eu fiz uma pele bem iluminada, como vocês podem ver. Eu vou fazer o seguinte dessa vez, eu vou usando as coisas, tá? E coloco lá no meu site tudinho que eu usei. Meu site é o www.renatadavis.com.br, é esse que fica aqui em cima. Tá bom? É só você ir lá me visitar. Vou pegar aqui a minha paletinha, eu vou vir com essa sombra aqui, ó. Um marrom escuro fechado com um pouco de brilho. Também estou apaixonada pelo pincel The Balm. Olha que gracinha. Olha, gente, ele é muito maravilhoso. Esse pincel é muito fofinho, espalha bem. Você já pega o produto e já faz a maquiagem, parece que ela já vai sozinha, sabe? Eu vou pegar lá a minha sombrinha, que é aquela que eu mostrei pra vocês. Venho nela aqui. Só de encostar a sombra, vocês estão vendo que ela pega, né? Então eu venho com essa parte aqui desse pincel, ó. Venho e vou depositando. Vou dar uma esfumadinha. Essa parte aqui, gente, ó, é bem levinha, sabe? Não tem mistério, não precisa ficar olhão, que a ideia não é essa. Nem precisei pegar o Durex dessa vez, gente. Olha esse pincel, ele é assim. Ai, que maravilha. Agora, eu vou pegar, aí eu já gosto mais desse pincel aqui, ó, que ele é bem preciso. Pode usar o dedo, o que você achar melhor. Essa sombra aqui é um ouro velho. Olha que lindo, parece manteiga, elas derretem, sei lá. Eu vou levar só até aqui, ó. Tá? Deixar esse cantinho aqui. Depois a gente vai acertando aqui o cantinho, tá? Agora eu tô vindo com o pincel, aquela partezinha mais fofinha, né, de esfumar. Eu vou pegar a sombra
Eu vou só dar um olhadinho nela aqui, tá? Nessa sombra aqui, ó. Tá? Que ela é meio escura. Eu quero só dar um. Eu fiz só assim nela. Só pra dar um. Ó, pra ficar mais bonito aqui, ó. Dar uma marcadinha no côncavo de leve. E eu vim esfumando. E agora, nós vamos pegar um pincelzinho de ponta precisa, dar uma sujadinha de azul escuro, depois eu vou vir por cima com azul claro, tá bom? Aqui, ó. Agora nós vamos pegar essa aqui, essa cor, que eu não dei nada por ela na paleta, mas olha isso aqui. É um prata com fundo um pouquinho violeta, gente. É uma loucura. É uma loucura. Eu vou fazer isso aqui, ó. Apliquei só aqui, tá vendo? Pra tirar um pouco do azul e fazer uma transição meio louca, assim, meio ousada de prata com dourado. E vai deixando bem bonito. Agora eu vou vir novamente com meu pincel de precisão. Cadê ele? Esse aqui, ó. Pontinha precisa. Vou pegar novamente essa mesma cor, que é um prata absurdamente lindo, esse prata aqui. E vou iluminar aqui o cantinho. Eu marquei bem marcadona com essa sombra linda que é um prata com. Ah, é o moço da laranja que tá passando. Já passou o moço da laranja, o moço do morango, o moço do abacaxi. Gravar de dia é isso. Mas a gente tá aqui, a gente vai continuar, nada vai nos impedir, não. Agora eu vou pegar este amarelinho e vou fazer assim, bem levezinho, com essa ponta aqui, ó. Pontinha de esfumar. E vou, ó. Vou trazer ele pra cá. Trago aqui um pouquinho para cima, vem esfumando junto com o marronzinho. E venho trabalhando nele até ele aparecer bem discretamente. E se fundir aqui, né? Ó, vê que eu trago ele até aqui em cima assim. Ele dá uma luminosidade na make. Que fica meio. Eu acho que isso que dá o ar da sereia, assim, sabe? Aquela cor que você não sabe o que que é. Ó. Tá vendo aqui o degradê, ó? Então vem passando aqui prata, amarelo, vem dourado. E aqui o marronzinho. Eu vou pegar uma sombrinha. Essa aqui é Deilos. Que eu vi outro dia e achei tão bonitinha. Em farmácia mesmo. Eu vou vir com o dedo mesmo. Pro degradê fazer essa passagem do laranja pro dourado. Agora vamos vir com essa sombra pérola aqui. Ó, perolão, ó. Lindona, champanhe. E vou iluminar a parte de baixo dos olhos. Dos olhos não, perdão, da sobrancelha. Agora eu vou pegar meu pincelzinho chanfrado, que é esse aqui. Como eu comecei a fazer em marrom, eu vou deixar em marronzinho mesmo. Aqui. É esse marrom que na verdade não é marrom, é um vinho, né? É um vermelho, sei lá, um bordô.
Eu venho com ele só até aqui. Mas você pode também colocar um lilás, esse roxo aqui também ficaria lindo, ó. Se quiser colocar um roxo aqui no lugar dele, também fica super bonito. A linha d'água também eu vou fazer de prata. Com esse lápis aqui, ó. Com Clubbing Waterproof Bourjois. Tem resenha dele lá no site. Depois eu deixo aqui pra vocês. Delineador. Bom, gente, então, como eu falei para vocês, enquanto a câmera recarregava, isso durou mais ou menos o dia inteiro, eu fui lá e coloquei cílios postiços, fiz um delineado, né, que vocês acompanharam quando eu fiz. O que mais? Deixa eu ver se eu acrescentei alguma coisa na make. Não, a make é isso mesmo, vocês estão vendo. Vem aqui. Marronzinho, depois vem um pouquinho de laranja, depois dourado, depois prata e depois azulzinho. Aqui eu tasquei, joguei prata, muita prata aqui, pra ficar assim, ó, daquela coisa mesmo assim, uma estranheza, né? Uma maquiagem assim. Não é só aquele pontinho de luz, se vocês perceberem, eu trouxe ele até aqui assim. É legal que diminui o olho, né? Faz os olhos ficarem mais bonitos, mais charmosos. Bom, e a make ficou assim, né? Então, vocês estão vendo. Agora a gente vai só terminar a make. Esse batom aqui é muito especial. Sabe por quê? Porque é o batom da minha coleção, gente. É o batom da minha coleção, que é distribuído pela Tracta. Chama-se Batom Renata Davis. Tem o nome do meu blog. O nome do meu blog é o meu nome, Renata Davis. Então, o nome do batom é Batom Renata Davis. Gente, você olhando assim, ó, parece que é mais um rosa. Quando você passa na boca, ele fica cremoso. Ele é lip balm. Ele serve como lip balm. Ele hidrata muito, muito, muito. Ele já vem com. Ele tem um. A gente chama de ponto de fusão, né? O ponto de fusão é o que deixa o batom mais seco, mais molhadinho, mais cremoso, enfim. E eu pedi muito lá para as meninas da Tracta que fizessem esse batom com um acabamento glossy. Então, quer dizer, quando você passa ele, você não precisa nem passar gloss. Ele já é lip balm, já é gloss, já é batom, entendeu? Então, vamos passar aqui pra você ver a cor desse batom, gente, na boca. É cor de algodão doce, cor dos sonhos. Então, esse é o meu batom. Não é bonito? Bom, se vocês gostarem do meu batom, comprem porque é edição limitada. Eu fiz inspirado num Yves Saint Laurent, que eu não achava aqui nunca, que é um. Como é que era o nome? Sheer Vanilla Candy. Sheer Vanilla Candy, uma coisa assim.
docinho como algodão doce, com baunilha. E eu fiz esse rosinha assim, gente, pensando nesse batom. Nesse batom. Esse coralzinho da Revlon. Iluminador. Esse é o Cindy Lumanizer. Gente, eu acho que um cabelo assim selvagem fica bonito, né? Com certeza eu usarei meu cabelo assim, solto. Acho cabelo solto a coisa mais puro poder que existe. Como eu sempre tive cabelo pequenininho, curtinho, então eu acho que cabelo solto, pra mim, eu fico feliz quando eu tô de cabelo solto. O perfuminho que eu indico é esse aqui, é o Chic, de Carolina Herrera. Eu só tenho uma amostrinha. O tempo tá correndo ali, vai acabar, vai acabar. Esse aqui, ó. Ai, é o único floral que eu gostei até hoje na minha vida. Ele e o Daisy. Então é esse aqui, ó. De Carolina Herrera. Depois eu faço uma resenha dele pra vocês, tá? Ai, tô com um olho ali, tô com um olho aqui, tá acabando o tempo. Minha gente, muitos beijos. Até o próximo vídeo, até o próximo tutorial, até a próxima resenha. Se você gostou, deixa o seu like aqui pra mim. É só você dar o seu joinha. Se inscreva aqui no canal, é bem aqui embaixo. E visite meu site pra ver todos os produtos que eu usei e todas as fotos extras que eu faço sempre e deixo lá pra vocês, tá bom? Beijo, obrigado pela companhia de sempre, obrigado pelo carinho, obrigado pelas mensagens.